Like a bell cut. Então, havia uma agência que estava aqui, que pegou nos explosivos e trouxe os explosivos, que tinha um gás, que eram os novos explosivos, que iam soltar aqui e fazer experiências. Ou seja, isto. Boa. Eu sei, tem câmara lenta, mas está isto, mais ou menos. E vai continuar assim por muito tempo. Começaram a lançar missas para as cidades e pronto, foi assim. E tá, pessoal, para que vocês saibam, isto aqui é só um prólogo, que é para saber se vocês gostam da série. Se vocês quiserem saber o que é que aconteceu aqui, ainda não vou dizer qual é que é o nome da série. Eu sei, já pensei tudo com um amigo meu. Eu quero a meta de um like se querem que eu faça esta série. Ok? É um like, vocês conseguem, eu sei que vocês conseguem. Também. E só vos digo, eu não meto like nos meus vídeos. Se alguém pensar isso é porque é mentiroso. E tá, então pronto. Os mísseis a cair e é tudo. Isto aqui foi só um prólogo, vocês sabem se vocês querem mais, ok? E pronto.